Comer direito está fazendo alguém crescer. Carne, peixe, ovo, leite está fazendo mais forte. Frutas com folhas está sabe, mas depois que lavado direito. Importante variar comida para poder evitar doenças. Ouvi conselho de cozinha com Satu Tenepadau. Está corta carne, não põe na bacia. Porque não põe no cabano com salada, não põe na cacilora, não está na tempra. Não está tempra, não pera ali no bocado, não com pula na fogo. Porque não põe, não está pera um certo tempo, não controla, para não ver como é que o tempero está ali. Se não chove, não está com sapuia água, não rúgula. Porque justa, não com sarienta. Esse calor mancara, quando não cozinha assim. Não está cozinhando calor mancara para ver. E tem vitamina. E quando nós somos para não bater com mecine, ou não bater com azeite cada dia, não deve ir bater, jaga-se. Se não põe cite a osso, amanhã não está põe óleo. Armando amanhã não está põe calo mancara. Para ver? E bom para nós saúde pro. É que põe, não está cozinha. Casa limpo que arrumado direito e casa que tudo gente está misto. Ndibi de judanya mame, ora que na limpa casa. Para doenças não apanhar. Para buscar apanhar doenças, budibi de afastar de moscas com mosquitos. Pude só dormir descansado, ora candita dentro de tenda. Era mais dormir só no tenê. Quando a doença dá sinal. Se doença não dá sinal, o dibi de vai ao hospital. Se o corpo quente, na sente dor, na tirme, e porque febre que não vem. Ei, o que está bom? Vitorino, o que é que não é? Cabeça que não é, mas a parte não está doente, né? Se cocô líquido está sempre a fazer, se sempre cocô mole e dibre cedo diarreia. Se menino na ramassatio, pude pedir dali água fervintido com açúcar para melhoria. Se bu na ramassau de comprido, atenção, pude pedir tene bichos na barriga. Febre, diarreia e vômitos são sinais de doença. Febre, diarreia que ramassadura e sinais de doença que na bim. Vai já na quinta para o hospital. Para o que você está doente, a vida é para o hospital.